Olá, amigos assinantes do canal do blog do Chiquito, você que está passeando aí pelo YouTube, você que veio do blog, você que veio da página do Facebook, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal do blog do Chiquito, seu canal de dúvidas aí, seu canal de tutoriais. Hoje eu vou falar de um assunto que me pediram aí, o pessoal do grupo do WhatsApp me pediu. Eu vou fazer aqui para vocês pintura de carroceria, pintura de carro, usando tintas automotivas, primer automotivo e tudo mais. Esse tutorial eu vou passar para vocês alguns conceitos importantes de diversas áreas, não só para quem pinta carro, mas vou dar umas dicas de aerografia, umas dicas de ancoragem de couro, umas dicas de uso geral do modelismo. Então fica ligado aí que esse vai ser um vídeo muito legal. Essa peça já sofreu uma funilaria, um tratamento, né? Ela teve a pintura removida e vai pro primer já. Qual que é o preparo prévio que você precisa fazer num kit seu? O pessoal sempre fala por aí de lavar o kit na árvore. Isso é muito interessante. Isso é um hábito legal de se fazer. Mas é sempre importante lavar o kit antes da pintura. Por mais que você tenha lavado as peças na árvore, é importante você lavar o kit antes da pintura. Porque o manuseio, né, essa funilaria que a gente faz, a gente tem a gordura da mão, a gente tem o ácido úrico, o suor, e essas coisas atrapalham a pintura também. Então vamos lá. Então o primeiro passo que eu vou fazer é preparar o primer. Tá aqui o primer que eu vou usar, primer acrílico PR Colors. PR Colors, que é parceirona nossa aqui do blog, patrocina a gente com tintas bem legais. Também a gente tem as cores delas disponível à venda. Se você tiver interessado, aí tem contato aí. Então eu vou preparar esse primer dentro do aerógrafo. Ele já está bem misturadinho, né? Como que prepara isso no aerógrafo? Vamos ver. Bom, de aerógrafo eu vou usar esse Tamiya HG antigão, a pedido aí do pessoal. O pessoal do grupo do WhatsApp queria ver um Tamiya trabalhando. Eu vou fazer todo o serviço com ele. Primer, pintura, verniz, tudo com ele. Você vai fazer um modelo. Todos os passos da pintura, primer, pintura, verniz, tem que sair com o mesmo grau de excelência. Um estágio ruim, em qualquer um que seja, pode matar sua pintura. Então você precisa de um bom aerógrafo que trabalha bem, limpa direitinho, ele vai fazer todos os serviços. Okay. Vamos preparar a tinta. As tintas PR Colors são sempre todas diluídas com thinner, tá certo? Vamos preparar esse primer tá novinho dentro do frasco. Então eu vou preparar, ele já vem parcialmente diluído, essas tintas, mas eu diluo mais, tá? Eu não uso direto do frasco, eu vou fazer uma diluição meio a meio, ou um para um, tanto faz, o que eu usar de thinner eu vou usar de tinta. Eu vou preparar direto no aerógrafo. Para fazer direto no aerógrafo, a dica que eu dou é começar com o thinner. Eu ponho sempre o thinner primeiro. Para quê? Para que entrar o primer aqui, não escorrer um primer grosso para dentro da câmara do aerógrafo e entupir o aerógrafo. Então você faz essa caminha de thinner para proteger o seu aerógrafo de uma tinta eventualmente grossa que vai cair. Mais ou menos a mesma coisa que eu coloquei de thinner, eu coloco de primer. Vou misturar com um palitinho aqui. Se você já tem as manhas, já tem a prática, você pode misturar pela retrolavagem. Não vai abrir muito, hein? Não vai fazer um vulcão de tinta na tua casa. Abre só um pouquinho, deixa borbulhar. Não tem essa prática? Vem com um palitinho, mexe aqui. Lembrando, se você quiser fazer fora, pode fazer.
estou usando algo em torno de 20 libras. É uma pressão boa para quem trabalha com carro. E vou começar a aplicar o primer na peça. Então vamos aplicar essa mão de primer na carroceria. Pensando em carros, em pintura de carro, todas as camadas de tinta, desde o primer, já tem que estar focadas para o objetivo final, que é uma pintura lisinha, bem, bem brilhante. Lógico que a gente não vai conseguir dar brilho no primer, né? O primer, ele é uma tinta sempre muito fosca, texturizada, inclusive essa é a função dela, ter textura. Mas o que a gente não pode deixar acontecer é aqueles efeitos indesejados, tipo casca de laranja ou superfície porosa demais. Se isso acontecer, a gente vai dar um tratamento depois. Por enquanto, a gente vai só pintar. Uma distância boa para aplicação de primer, esse é um primer que está bem diluído, ele vai bater bem líquido na superfície, né? Algo em torno entre 5 e 8 centímetros, não precisa mais que isso. Lembrando sempre conceitos básicos da aerografia, né? A pistola não para, o aerógrafo está sempre em movimento, a gente não deixa saturar a tinta. Lembra que seu kit é 3D, então você tem que mudar a posição. Meu kit, ele está apoiado nesse isopor, então eu nunca ponho a mão nele, tá? Isso é importante, sempre faz um apoio, sempre dá um jeito pra você não segurar o kit enquanto pinta ele. Faça localizado, assim como eu estou fazendo. Não tenha pressa de resolver o kit tudo de uma vez só. Geralmente, em curso, quando a gente está dando aula, por exemplo, para quem está pintando aviação, para quem está fazendo tanque, quando a gente usa primer, se a gente usa primer, porque às vezes não é necessário, eu sempre ensino a aplicar uma camada fina de primer. Não precisa carregar no primer, não precisa pintar o seu kit de primer. Para carro, eu já recomendo forçar um pouco, pouca coisa, não carregar muito, só um pouquinho a mais do que o normal, porque a pintura de carro é uma coisa que vocês vão ver lá na frente, ela sofre muito. Sofre com o quê? Vai cair um verniz muito forte em cima dela, depois a gente vai meter lixa, massa, cera, então ela sofre, ela vai cair muita coisa em cima dela ainda. Então, uma camadinha a mais de primer pode ajudar a gente a garantir, a dar firmeza nisso tudo que vai vir. Então reparem, eu faço bem localizado, eu fecho a agulha. Reparem que esse primer da PR Colors tem uma cobertura excelente. Então reparem, eu vou pintando com calma, vou cobrindo bem. Reparem como eu produzo pouca nuvem, né? O ambiente não fica carregado. Isso é importante, né? Geralmente a gente monta em casa, em apartamento, tem esposa perto, filho perto. É importante prestar atenção nisso. Fumaça, nuvem, é tinta que não está indo para o seu kit. Isso também pode ser prejudicial para o acabamento, tá? Porque se você abre demais o aerógrafo, joga muita tinta, eventualmente uma tinta seca durante o caminho, a partícula de tinta, e bate seca no kit, deixa o kit áspero, tá? Então o jeito certo de aerografar é assim, de perto, aproveitando bem a tinta. Reparem que eu faço um movimento de ida e volta, e eu fecho a agulha, não o registro, não a válvula, mas a agulha. Eu fecho a agulha para evitar saturação, né? Vou com calma, movimento sempre bastante harmonioso, com calma. Estou fazendo numa luz boa, então por mais que o primer
e o kit tenham cores parecidas, cores próximas, eu consegui enxergar bem. Só pelo brilho da tinta batendo no kit, eu consigo enxergar bem o que eu estou fazendo, isso é importante. O primer tem uma função secundária, além da pintura, muito importante, tanto para você que pinta carro, quanto para você que faz avião, que é caçar problemas de funilaria, né? Você trabalha aí um tempão para acertar seu kit e você só consegue ter certeza se saiu tudo como esperado depois que você dá uma mão de primer. Tá aqui meu primer, tá até carregado um pouco demais. Vou deixar ele secar, importante isso. Isso é uma falha que eu vejo muito por aí, pessoal reclamando de pintura, mas não deixa as camadas de tinta secarem devidamente. Vou deixar isso daqui descansar pelo menos umas 2 ou 3 horas, por mais que ela seque, dê aparência de seca, né? Tem gente que fala, ah, ela já estava durinha, eu pus a mão. A tinta tem a secagem e a cura. Essas tintas automotivas realmente secam muito rápido, mas a cura delas demora mais umas horas aí. O ideal seria 12 horas, um dia para o outro, até 24 horas, algo assim. Então eu vou deixar essa tinta descansar. É a hora que eu pegar o kit de novo, a gente dá uma geral, ver se não ficou áspero, se não tem nenhum lugar precisando de um acabamento melhor, para dar continuidade na pintura. Bom, deixei o primer secando, ele está secando, passou a noite inteira secando. Agora vamos dar continuidade ao processo. Eu já dei uma geral nele, em relação à aspereza ou algum pozinho que pode ter entrado durante a pintura, tá? É importante não deixar o primer ficar muito grosseiro, por aquilo que eu falei. Você tem que manter o grau de excelência em todos os estágios da pintura. Lógico que a gente não vai conseguir dar brilho no primer, né? Então não é polimento que eu tô falando, mas assim, se você tiver uma lixazinha 1200, uma lixa 2000, essas lixas de polimento mesmo, que quiser passar um pouquinho no primer, se ele tiver áspero, grosso, se ele tiver feito casca de laranja, em algum lugar que ele possa ter retraído, se você colocou tinta demais, você pode dar esse tratamento no primer, sim, é comum fazer isso. Esse carro, ele vai ter cores metálicas, porque eu já pretendo ensinar nesse tutorial você não só fazer uma carroceria de carro, como também trabalhar com tinta metálica. Como esse carro vai ter uma pintura metálica, interessante é você aplicar um fundo preto. Porque isso, a pintura metálica, ela tem um certo nível de transparência devido ao tamanho dos grãos do pigmento, ela reflete um pouco o que ela está por trás. Então, se você der um fundo preto, você melhora a ancoragem dessa tinta e deixa ela mais brilhante, tá certo? Ela contrasta mais com o fundo do carro. Então, eu vou aplicar uma mão de tinta preta. Daí também já serve um pouco de tutorial para quem vai fazer um carro de uma pintura sólida e já ver como que aplica. Vou usar preto brilhante da PR Colors, preto duplo, tá? A partir desse momento aqui que ele já está com primer, a gente já pode pensar em usar só os ducos para brilho, né? Se bem que acrílico automotivo também dá bastante brilho. A tinta já está preparada no aerógrafo, uma diluição bem generosa aí com thinner, pelo menos 1 para 1, até um pouquinho mais, para deixar a tinta bem fluida. O grande segredo para pinturas brilhantes, quando a gente diz na gíria, puxar o brilho, é você sempre trabalhar várias camadas de tinta bem diluída. Então, muito provavelmente, a sua primeira mão de tinta não vá cobrir nem dar o efeito que você quer
na pintura. Então você tem que dar uma insistida e também não pode ficar forçando, porque você tá trabalhando com uma tinta muito diluída, né? Muito diluída com thinner, e o thinner pode agredir o plástico. Então, mantendo aquela regra de entre 5 e 8 centímetros, vamos começar a pintar. Tá. A primeira mão de tinta é sempre interessante não carregar demais, fazer esse efeito smooth, que a gente chama na aerografia, para você não saturar demais a tinta. Tá? Se você ficar puxando até ficar muito preta, você pode saturar a tinta. Então, a primeira mão é sempre assim, um pouco mais maneira do que as outras. Isso aqui no curso eu chamo de meia mão, dar meia mão de tinta. Ou seja, daqui a pouco a gente já vem e já completa essa pintura. Apliquei isso que a gente chama de meia mão de tinta. O tempo de você aplicar no kit inteiro já é o suficiente para você vir e terminar a pintura e fazer mais meia mão de tinta e terminar, né, uma mão. Lembrando que tinta dupla seca rápido, né? Tem a secagem e a cura, né? Eu já falei isso, a cura é outro negócio. Mas a secagem dela é rápida, então ela já está dura o suficiente para aguentar mais uma camada da mesma cor e começar a dar um pouco de brilho nessa pintura, tá? Vocês vão reparar que se vocês estiverem fazendo direitinho, desde já a pintura já começa a sair brilhante. Estão vendo? A pintura saindo brilhante desde o início vai facilitar muito o serviço de vocês lá na frente. Vocês vão ter muito menos coisa para acertar com verniz e polimento. Então é importante fazer direitinho desde o início, que vai facilitar o seu serviço lá na frente. Ah, não fique esperando que o próximo passo da sua pintura vá resolver seus problemas. Se um dos estágios estiver ruim, ele vai atrapalhar os outros. Então, o correto é que tudo saia em ordem desde o começo. Então, a gente vai terminar de aplicar essa mão e a gente vai fazer o mesmo processo. Diminuir um pouquinho mais. A gente vai fazer o mesmo processo que foi feito no primer. A gente vai deixar um tempinho para secar. Depois que secar, a gente vai dar uma analisada na tinta, ver se não precisa de nenhuma correção, de nenhum trabalhinho de funilaria, para poder continuar. Tá aqui minha pintura, não vou carregar mais, vou deixar essa mão secar e fazer uma eventual funilaria se precisar, tá? Como esse carro não vai ser preto, isso aqui é só uma base, eu muito provavelmente não vá aplicar mais tinta preta. Eu
muito provavelmente eu vou já para as cores metálicas. Se você estiver fazendo um carro de cor sólida, aí, se estiver fazendo, por exemplo, um carro preto brilhante como ele está agora, você dá umas horinhas para essa cor secar e repete esse processo mais uma ou duas vezes até ele pegar a cor boa. Não vai sair de primeira, não adianta forçar que não sai de primeira. Tem que ter paciência, tem que fazer com calma, tá certo? Então, vou deixar tudo isso aqui secando, daqui a pouco a gente volta e dá sequência. Bom, é isso aí, meu preto já secou, a superfície tá bem lisa, né? Já tá até com algum brilho. Esse preto, como eu já disse, ele é só uma base, né? Ele não vai ser minha cor, então eu vou dar sequência na pintura. Esse carro ele vai ser dois tons de metálico. Ele vai ter uma cor externa mais escura e aquelas faixas no meio de uma cor mais clara. Eu vou começar a pintura pela cor mais clara. Eu vou começar fazendo a cor da faixa. Eu vou usar mais uma cor aqui da PR Color, essa daqui, essa cor Light Metallic Gray. A tinta já tá preparada no aerógrafo, tá certo? Eu não precisaria pintar o carro todo, né? Só precisaria pintar a região das faixas, mas eu vou pintar o carro todo mais uma vez para ilustrar pintura com tinta metálica e tudo mais. Como essa tinta metálica é mais clara do que a próxima que vai vir, fica melhor mostrar aqui. Mesma coisa que eu fiz com o preto, a gente começa, repara, a tinta está bem diluída também, a gente começa com uma meia mão. Já fica um resultado bem interessante. Ele tá meio falho ainda, né? Porque isso daqui é uma mão preliminar de pintura. Agora eu vou terminar essa meia mão. Por onde eu comecei, eu volto e faço a pintura para valer, saturando uma quantidade mais generosa de tinta para puxar o brilho e trazer todo o efeito da cor. Esse truque da meia mão de tinta é um negócio muito simples, que melhora muito a performance das tintas. E vocês veem que não é um tempão que espera, né? É só esse tempo de você lidar com o kit já é suficiente para essa meia mão de tinta funcionar. É um truque que serve para qualquer tipo de tinta. Esperar essa tinta secar, ver se vai ser preciso algum trabalho de funilaria. Pronto, não vou carregar mais, deixar essa tinta secar. Ver como ela senta, como ela seca, como ela retrai, se vai ser preciso mais uma mão de tinta ou não. Isso precisa dar um tempo, não adianta que a gente querer forçar tudo de uma vez. As camadas de tinta, elas têm que ser finas, tá? Para elas poderem secar, endurecerem. Bom, a pintura já está bem sequinha, deixei secar por alguns dias aí. Vamos dar continuidade à pintura. Agora eu vou fazer as faixas. Essa cor, esse alumínio que eu usei, vai ser a cor mais clara das faixas, né? Então por isso que eu comecei por ele, né?
Lembrando que eu podia ter feito só o miolo, só onde teria as faixas, né? Mas eu quis pintar ele inteiro já para dar uma ideia de pintura em alumínio. Tá certo? Você que monta avião aí, você pode ter reparado como ficou um alumínio bem bonito, bem polido. Se você monta avião, tá vendo esse vídeo, que quer aprender o básico da pintura metálica, a partir desse momento você já teria a cor do seu avião. O que você poderia fazer para melhorar seria um polimento leve, um polimento até a massa, né? Ou então uma lixa bem fininha, manta abrasiva, esse tipo de coisa, para ressaltar um pouco o brilho disso aqui. É porque ele tá bem lisinho, né? Ele tá uma pintura bem delicada, mas ele não tem muito brilho. Se você quer aquele alumínio bem polido, que fica parecendo um cromo, a partir desse estágio, você dá um polimento para puxar um pouco do brilho. Para avião, para esse tipo de acabamento, não é recomendado o uso de verniz. Bom, a pintura já está bem sequinha, deixei secar por alguns dias aí. Vamos dar continuidade à pintura. Agora eu vou fazer as faixas. Essa cor, esse alumínio que eu usei, vai ser a cor mais clara das faixas, né? Então por isso que eu comecei por ele, né? Lembrando que eu podia ter feito só o miolo, só onde teria as faixas, né? Mas eu quis pintar ele inteiro já para dar uma ideia de pintura em alumínio. Certo? Você que monta avião aí, você pode ter reparado como fica um alumínio bem bonito, bem polido. Se você monta avião, tá vendo esse vídeo, que quer aprender o básico da pintura metálica, a partir desse momento você já teria a cor do seu avião. O que você poderia fazer para melhorar seria um polimento leve, um polimento até a massa, né? Ou então uma lixa bem fininha, manta abrasiva, esse tipo de coisa, para ressaltar um pouco o brilho disso aqui. É porque ele tá bem lisinho, né? Ele tá uma pintura bem delicada, mas ele não tem muito brilho. Se você quer aquele alumínio bem polido, que fica parecendo um cromo, a partir desse estágio você dá um polimento para puxar um pouco do brilho. Para avião, para esse tipo de acabamento, não é recomendado o uso de verniz. O verniz quebra um pouco o efeito metal. Ele até fica bonito assim, mas ele quebra um pouco do efeito metal. Se você quer metal mesmo, você tem que aprender a trabalhar sem verniz. Tá feito o alumínio aqui, eu vou fazer as faixas. Eu já filetei com uma superfície de corte, uma fita no tamanho que eu quero. Recomendo tentar sempre usar uma fita já pré-cortada, né, um dos tamanhos padrões, ou então você tem uma superfície de corte dessa para você cortar com medida e tudo mais. Eu recomendo sempre usar a fita Tamiya, masking tape, ou a da Revell, que também é muito boa, ou aquelas marcas japonesas, né? É sempre melhor do que usar a fita crepe, mas como eu estou trabalhando com duco e essa tinta já está há bastante tempo seca, ela já está bem resistente aqui, então eu vou meter a fita crepe comum sem medo. Fiz a máscara do Mustang, tá aqui. Agora eu vou começar a aplicar a segunda cor metálica. Antes de entrar com a cor metálica, eu vou dar mais um fundinho preto com tinta duco automotiva, com PR Color, tá? Mas eu não vou cobrir de preto, não. Eu vou usar tô usando uma cor bem diluída para dar brilho. E só vou dar mais um fundinho, então
vou aplicar só um pouquinho assim, ó, só para a gente ter as mesmas vantagens da ancoragem que a gente teve na cor anterior. Ela tem que bater bem brilhante, bem homogênea. Já fico aqui a dica para vocês como é que a gente trabalha com máscara. O aerógrafo tem que bater perpendicular à máscara, até. Desse jeito. Isso para evitar que o ar entre por debaixo da fita, levante a fita, ou até mesmo a própria tinta penetre por debaixo da fita e manche a pintura onde a gente não quer. Então eu vou dar essa mãozinha de tinta leve nele todo, trabalhando com o preto bem diluído, que eu não quero que ele dê nenhum tipo de textura na pintura. Também essa mão de tinta eu tô dando bem levinha para evitar formar uma camada muito grande de tinta, principalmente nas margens da fita, né? Para não formar o degrau depois que a hora que tirar a fita. Bom, secou esse fundo preto que eu dei ralinho. Vou entrar com uma cor aqui, um Gunmetal. Vou fazer agora a segunda cor para valer. Eu peguei um pouco desse Gunmetal, misturei um pouquinho com preto para dar uma escurecida a mais. E vou aplicar do mesmo jeito que eu apliquei a primeira mão do alumínio. Vou começar com uma meia mão e depois vou terminar a pintura. Agora que eu já dei essa meia mão de tinta, agora eu vou terminar de aplicar a primeira mão de uma forma mais generosa para vir o brilho e o tom certinho dessa cor que eu fabriquei. Tá pintado de alumínio aqui. Não vou carregar muito a mão de tinta nele. Essa segunda cor de alumínio, desse Gunmetal, né? Aliás, esse Gunmetal mais escuro, eu vou dar uma mão só, não vou carregar muito, porque eu não quero deixar a camada de tinta muito grossa, porque ainda vai o verniz PU. Já tirei as faixas, tá? Agora a gente vai começar a pensar na aplicação do verniz, tá ok? Antes de aplicar o verniz, eu vou dar uma polidinha nessa pintura. Como vai um verniz por cima, vamos evitar nesse primeiro momento pensar em produtos pastosos para polimento, né? Então, por enquanto, nada de massa ou cera. Eu tenho aqui comigo umas lixinhas importadas, Micromesh, que são um produto muito legal. E elas têm, ó, tá vendo? Elas têm uma numeração muito alta. No caso, a minha começa em 3, vai até 12 mil. Elas são um pouco difíceis de serem achadas por aqui no Brasil. Mas existem opções a esse tipo de material. Uma delas é a Manta Brasil. Você acha esse tipo de produto em casas de autopeças ou
casas específicas para produtos de funilaria. Você acha aí, ela trabalha como uma lixa, você vai trabalhar como uma lixa aí, molhar com água e tudo mais. Você acha gramaturas mais altas, 3, 3,5, 4 mil, o polimento sempre bastante água. Então eu molho a lixa na água e passo sobre a superfície. Estou passando uma lixa 6 mil. Sem fazer força, sentindo a textura da pintura, você passa e vai sentindo a ranhurinha na tinta. A hora que você não sentir mais essa ranhura, é sinal de que a lixa já não está mais passando o brilho dela para a peça. Bem lisinha. A tinta não necessariamente precisa dar brilho agora, precisa saltar o brilho. Eu vou passar mais um pouquinho só para ilustrar agora com a 8000. Passei a lixa 8000, olha como a pintura já fica bem lisa. O carro todo já tá bem liso, né? Mas aqui tá vendo, refletindo bem a luz, ó, refletindo bem a minha mão. Ainda tem um acabamento com o próprio papel higiênico, eu nem vou passar a 12 mil, certo? Então vamos lá, vou polir o resto do carro, né? É importante polir quando a gente faz faixas, que nem nesse carro, assim, porque a gente às vezes ajuda a tirar o degrau, né? Minha pintura ficou com pouco degrau porque eu maneirei nas últimas mãos de tinta justamente e me preparando para isso. Bom, tá ali minha carroceria polidinha, pronta para o verniz. Eu vou aplicar o verniz mais comum que o pessoal utiliza aí para carros, que é o mesmo que os funileiros usam nos carros de verdade. Eu vou usar verniz PU bicomponente. Por que que isso aqui chama verniz PU bicomponente? Porque ele precisa de um catalisador. Tá aqui. Ele por si só não endurece sozinho, ele precisa ser usado junto com o catalisador. Então esse é um verniz que usa uma proporção de 3 para 1. Vou jogar isso no aerógrafo com bastante thinner. Esse verniz faz um pouco de fumaça, tá? Um pouco de nuvem. Então, se você tiver aí um sisteminha de exaustor, como eu tenho aqui, uma janela, porque vai fazer um pouquinho de nuvem normal desse verniz. E vamos aplicar uma camada. Eu vou aplicar uma mão só por enquanto. Você tem que bater uma angulação certa para você enxergar o que você está fazendo. Então a angulação é conforme a luz do seu ambiente para você poder enxergar a película do verniz batendo sobre o kit. Apliquei uma camada fina, vou deixar essa camada secar bastante tempo. Bom, galera, deixei descansar bem aqui, passou quase que 12 horas descansando. Olha como tá
bem brilhante, né? Já tá legal. E uma camada só de verniz, tá? Pra ele endurecer bem. Camada fina. Camada muito grossa desse verniz pode gerar aí um problema de não catalisação da tinta. A gente pode melhorar um pouco esse verniz, esse acabamento, da mesma forma que a gente fez na pintura, com lixa, com massa, né? E agora com as minhas lixinhas aqui, agora eu vou no verniz. A gente pode pensar em usar massa e cera, né? Porque não vai vir mais nenhuma camada por cima disso, essa daqui é a camada final. Então a gente pode vir com o polimento fazendo a sequência. Eu vou começar com a minha lixa 3200. Vou fazer localizado aqui na frente do capô para a gente ter uma ideia. Lixa com bastante água, sem fazer força com a mão, só o peso da mão mesmo. E a gente vai passando aqui. Passei a primeira lixa. Talvez não dê para ver direito no vídeo, mas eu passei a lixa 3200. Ela deu uma diminuída no brilho. Normal. Normal. Porque a gente acrescentou uma aspereza da lixa no kit. Por isso que é importante a gente vir subindo. Agora eu vou para minha lixa 6000, o dobro da finura. Se você não tem essas lixas, lembrando, né, você pode usar manta abrasiva, papel higiênico, papel toalha, flanela, pode fazer aí sua escala de intensidade de brilho com produto alternativos e finalizar com massa e com cera. Passei a lixa 6000, o brilho melhorou substancialmente. Agora vamos para 8000. Você consegue sentir a textura da lixa anterior sendo quebrada pela próxima lixa. Essa sensação diminui de uma lixa para outra, né? Porque a gente está começando a trabalhar com uma textura muito fininha, mas mesmo assim você consegue sentir. Vocês reparam, no vídeo talvez não dê para reparar muito bem, mas eu vou tentar mostrar. Eu estou pulindo essa área aqui, ainda falta mais uma lixa, mas ela já está bem mais lisa do que aqui, por exemplo, que já tem bastante brilho, tá? Por isso que a gente dá o polimento em cima do verniz. O verniz ele cristaliza bem, mas ele gera textura também. Essa lixa já é o suficiente para trazer bastante brilho para a peça. Você vê, já temos uma diferença de textura bem grande daqui para cá. Brilho muda completamente. Aqui tá bem brilhante, mas aqui tá espelhado, aqui tá refletindo, eu consigo ver a luz, consigo me ver aqui. Eu não podia deixar de falar nesse vídeo da aplicação de massa e de cera. Como a gente usou tudo automotivo, a tinta é automotiva, o verniz é automotivo, não tem por que não usar produtos automotivos agora para trazer mais brilho para o teu carro. Então eu vou começar com a massa. Essa é da massa automotiva número 2. Massa para polimento. Esse produto ele trabalha como se fosse uma lixa. Ele tem abrasividade, ele ataca a pintura, ele arranca a pintura. Então, precaução aí, cuidado a usar esse tipo de produto igual se trabalha com lixa. Eu gosto de trabalhar com cotonete, com um pedacinho de algodão, espalhar e esfregar. Até a massa endurecer e trabalhar mesmo. É comum você quando você trabalha com massa, você vê a tinta saindo no cotonete.
atravessando o mar, até ela quase sumir. Mesma coisa, tá? Você sente a abrasividade da massa trabalhando. Não precisa fazer força. Por isso que eu não recomendo o uso de máquina aqui. Ela quase sumiu no meu capô. Agora a gente dá um acabamento com uma flanela. Flanela comum dessas de carro. Temporário. Depois você vem com o outro lado limpo da flanela e faz o acabamento. Até brilhar. Olha lá. Olha o brilho aqui aparecendo de novo. Né? A massa no primeiro momento ela dá uma arrancada no brilho, mas você dá uma insistida com a flanela, o brilho vem todo e vem que vem. O brilho está sensacional, tá? Pena que a gente não consegue focalizar isso direito no vídeo, mas já dá muita diferença a textura daqui com o resto do capô, por exemplo. Isso é o uso da massa. A massa já dá esse brilhão todo aí. E a cera? A cera você vai usar, você pode comprar aquela cera Grand Prix com silicone, aquela rosinha ou qualquer uma semelhante. Tem umas mais líquidas. Eu não vou usar essa porque eu não tenho essa aqui. Eu vou usar uma específica da Tamiya. A cera, eu vou aplicar ela agora, você pode aplicar como acabamento final, mas cera é um negócio que vai embora. Tá? Ela é diferente do brilho da massa. A cera é um produto, ela vai formar uma película em cima da pintura e um dia ela vai embora. Por isso que a gente sempre anda encerando os carros. Ela é super fácil de aplicar. Vou pôr uma gotinha aqui no capô. Com a flanelinha mágica da Tamiya. Pode ser uma flanela normal. E é isso. Esfregar, esfregar, esfregar. Até ela endurecer e praticamente sumir. A gente vai sentindo que o toque na mão vai ficando mais pesado, né? Porque a cera está endurecendo, está formando a película. Completamente espelhada. Dá uma olhada. Show de bola, não? Com um brilho muito legal. Bom, tá aí nosso capô brilhante, né? Mas agora eu vou repetir todo o processo pro modelo todo. Bom, pessoal, tá aqui o resultado final. Repeti o processo para ele todo. Vamos pegar aqui a luz, olha como ele tá. Tá espelhado. Repetir todo o processo com a lixa, com as lixas, depois com a cera. Ó, que legal, não? Vou pegar aqui. Olha só, olha esse brilho. Vou encerrar aqui esse vídeo. Deu pra passar bastante técnica de pintura com cores metálicas e também pinturas de carroceria, né? Espero que você tenha gostado, espero que você tenha aprendido bastante coisa nesse vídeo. Se você gostou, clica no like aí, dá uma força pro canal, assina o canal, deixa seu comentário. Curta a nossa página no Facebook, tá aí o endereço na tela, www.facebook.com/blogdochiquito. Lá você acompanha todas as novidades e tem o nosso blog mesmo, também tá aí na tela, www.blogdochiquito.blogspot.com. Essas técnicas estão todas agrupadas lá, você entra, você pode tirar todas as suas dúvidas. Vou encerrando por aqui. Queria agradecer demais a atenção de você que assistiu o vídeo. Agradecer a galera aí do WhatsApp, que dá sempre uma força para os vídeos, para os temas, os tutoriais. Se você tem interesse aí de participar de um dos grupos do blog do Chiquito, tirar suas dúvidas, está sempre em contato comigo. Entre em contato aí pelo
pelo endereço de e-mail ou pela página do Facebook, tá tudo na descrição aí do vídeo. É, quem sabe você não entra pro grupo, tira suas dúvidas também. Então, um forte abraço a todos e até uma próxima. Fui!